Queridos, vamos dar continuidade aos nossos estudos, né? Estamos revendo as mensagens da conferência da conferência de 2017 do ano passado, a fim de que todos sejam um. Eu convido os irmãos, portanto, a abrir a Escritura no Evangelho de João. Vamos ler aqui inicialmente dois textos, o texto de base que a gente sempre lê, que está em João, capítulo 14, versículo 6. E então nós vamos para João capítulo 18. Capítulo 14 de João, versículo 6, que diz assim: Respondeu-lhe Jesus: Eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. E agora capítulo 18 de João, versículo 35 a 38 Que diz assim: Replicou Pilatos, porventura sou judeu? A tua própria gente e os principais sacerdotes é que te entregaram a mim. Que fizeste? Respondeu Jesus: O meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus ministros se empenhariam por mim, para que não fosse eu entregue aos judeus. Mas agora o meu reino não é daqui. Então lhe disse Pilatos: Logo tu és rei? Respondeu Jesus: Tu dizes que sou rei. Eu para isso nasci e para isso vim ao mundo, a fim de dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade ouve a minha voz. Perguntou-lhe Pilatos: Que é a verdade? Tendo dito isto, voltou aos judeus ele disse: Eu não acho nele crime algum. Queridos, na conferência nós fizemos uma abordagem não exaustiva dos capítulos 14, 15, 16 e 17 do Evangelho de João, uma vez que esses quatro capítulos, em toda a Escritura, eles representam, poderíamos dizer, o órgão vital da revelação. Ou seja, nos quatro capítulos de João, do 14 ao 17, nós encontramos ali Cristo Jesus falando as palavras do Evangelho na sua forma mais pura, na sua forma mais límpida. Quando eu digo pura, não quero fazer contraponto à impureza, não é isso. Mas ele fala sem nenhum embaraço, ou sem nenhum embargo de pensamento, sem nenhuma figura, sem nenhuma sombra. Mas falando exatamente qual foi o propósito da sua encarnação, o propósito da sua morte, qual seria o propósito da sua ressurreição, ou seja, com o fim de conduzir o homem de volta ao Pai. Se vocês lerem atentamente o capítulo 14 é, do Evangelho de João, vão perceber que Cristo começa ali falando acerca da casa do Pai, falando que o seu objetivo. Ao vir ao mundo e efetuar a redenção, era preparar um lugar na casa do Pai para que os seus discípulos, ou para que os homens, todo aquele que vier a crer nele, pudesse ter um lugar garantido na casa do Pai. E logo, Tomé questionou a Cristo, perguntando: Senhor, para onde tu vais? Porque Cristo havia dito: Vós sabeis o caminho para onde eu vou. E então Tomé questiona dizendo: Nós não sabemos o lugar para onde tu vais, como saberemos nós o caminho? E aí é onde vem a resposta de Cristo no versículo 6, que embora é um versículo muito conhecido, mas um versículo muito complexo, porque ele traz muitas informações e raramente as pessoas conseguem perceber o sentido e o significado do versículo 6 de João, quando Cristo diz assim: "Olha, eu sou o caminho a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Então vocês percebem quando Cristo disse: Vós sabeis o caminho para onde eu vou. Então nós pensamos: o caminho nos conduz a algum lugar. Não é verdade? E que lugar é esse? Tomé disse: Nós não sabemos para onde tu vais. E Cristo disse: Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Portanto, o lugar é o Pai. E Ele disse: e "Eu sou o caminho que conduz o homem de volta ao pai." Então, nesse simples e pequeno versículo, nós temos aí toda uma um contexto, ou pelo menos a ideia do contexto da criação do homem, que foi criado em Deus, e que o homem se afastou desse Deus. A parábola do filho pródigo é a parábola que ilustra cabalmente essa questão do filho que deixa a casa do pai, que vai habitar uma terra distante, mas Toda essa, essa questão do sair da casa do pai do habitar essa terra distante são coisas que ocorrem no coração do homem. Isso são figuras de linguagem que falam acerca da queda do homem, ou seja, quando o homem caiu, ele caiu foi na sua consciência e foi no seu coração, porque foi dentro do homem que ocorreu todo o distanciamento do homem de Deus. E portanto esse retorno a Deus ele também se dá no âmbito da consciência e no âmbito do coração. Ou seja, voltar-se a Deus não é como muitos crentes pensam e ensinam retornar ao céu, como se porventura de lá nós estivéssemos vindo. Por exemplo, quando alguém morre, não sei se vocês já observaram, mas é comum se ouvir nos sermões, tanto de padres quanto de pastores, falar que aquela alma foi para o céu. Ela foi para a glória do Pai, foi para a glória de Deus, ela foi para o céu. E tanto é verdade que as igrejas ainda insistem, até hoje, em afirmar que nós todos, a igreja será arrebatada para ir morar no céu com Deus eternamente. Ora, mas a Escritura não tem esse ensinamento até porque a Escritura claramente nos mostra que Deus fez a terra para o homem habitar nela. E é dito que os justos herdarão a terra e não o céu. E além do mais, os últimos capítulos do Apocalipse nos mostram claramente, capítulos 21 e 22, que a consumação dessa história, da história de Deus com os homens, se dá exatamente num movimento inverso do que ensinam. É a nova Jerusalém que desce dos céus à terra e não da terra para o céu. Ou seja,. A escritura ela conclui a sua revelação dizendo: e vi novo céu e nova terra, e vi a nova Jerusalém que descia do céu da parte de Deus, de modo que ele ouviu uma voz dizendo: eis o tabernáculo de Deus com os homens nesta nova terra. Esse tabernáculo de Deus é a igreja ou que seja os santos do antigo e do novo testamento em completa glorificação. Que serão como um grande candelabro a casa de Deus, a habitação de Deus, a tenda de Deus, o tabernáculo de Deus, é, que habitará entre os homens, entre as nações da terra. Então, o fato é que esse retorno ao Pai não é um retorno ao céu, mas é um retorno que ocorre na consciência e no coração. E neste ponto, nós temos que refletir um pouco sobre nós mesmos sobre a nossa condição e sobretudo sobre a nossa, o nosso ser cristão infelizmente por longos e longos anos né por muitos anos e milênios inclusive a igreja tanto católica quanto protestante ou reformada e evangélica ela tem pregado a, a mensagem do evangelho no âmbito uh, espaço temporal ou seja, eles dizem: se nós fizermos todas as coisas conforme manda a cartilha, que no caso seria a Escritura, a Bíblia, enquanto os livros sagrados, então um dia, um dia, questão de espaço, de tempo, nós iremos estar com o Senhor. Nós seremos levados para estar com o Senhor nos céus. Quer dizer, é uma questão de espaço. E isso nos levou, então. A sermos aqueles que têm meramente uma expectativa de que em algum tempo nós estaremos em algum lugar que não será a terra. Aí poderíamos falar, como diz a reza dos católicos, né? Enquanto isso, vivemos nesse vale de lágrimas, nesse vale de misérias humanas aqui na terra, porque eles entendem que nós, em algum tempo, questão de tempo, estaremos em algum lugar com Deus. E com isso, deixamos de atentar para. O verdadeiro Evangelho, que procura nos levar a Deus hoje, que procura nos arrebatar para o trono de Deus hoje, que procura uh, nos colocar e nos introduzir, nos levar ao gozo da vida eterna hoje, no sentido de que o Evangelho nos propõe um retorno ao Pai em nossa consciência, no nosso coração. E para isso é preciso que nós venhamos a desconstruir toda aquela velha ideia de que vida cristã é seguir um ritual ou seguir uma cartilha. Seguir o um ritual seria a liturgia de culto. E a cartilha seria as regras, os mandamentos comportamentais. Então, as pessoas hoje em dia, simplesmente elas acreditam que um dia vão para o céu. Por quê? Porque elas receberam uma cartilha. Ou seja, receber os mandamentos do que fazer e do que não fazer. E desde que elas não façam tais coisas e façam aquelas outras coisas e frequentem ah, aos cultos na sua liturgia, elas pensam, então eu estou reconciliado com Deus. Isso é tão verdade que os apelos que se fazem nas reuniões, nos cultos, revelam isso. As pessoas quem quer voltar para Jesus? E, mas qual que é a ideia que se traz quem quer voltar para Jesus ou quem quer aceitar a Jesus? A ideia é que elas aceitem a doutrina daquela igreja e que elas então passem a fazer parte efetivamente daquele grupo, daquela seita ou daquela denominação. Do contrário, eles dirão: você não aceitou Jesus, ou você não voltou para Jesus. Agora, é verdade que a vida cristã ela inclui o congregar e também inclui mandamentos de Deus. Mas isso seriam coisas que viriam como mera consequência da verdadeira reconciliação com Deus. O homem precisa de se reconciliar com Deus. Ou seja, essa reconciliação que vai acontecer na sua mente, no seu entendimento, no seu coração. Quando nós lemos, por exemplo, Efésios capítulo 4, versículo 17, 18, o apóstolo Paulo, ele coloca exatamente dentro do homem o problema da queda. Ele fala que os gentios andam na vaidade dos seus pensamentos, com o entendimento obscurecido, com um coração totalmente alheio à vida de Deus. Então, reconciliação, de fato, não se dá num mero rito, não se dá numa mera. Num mero levantar de mãos, ou num ato de batizar na água pela primeira, ou segunda ou terceira vez, e nem de participar de liturgias, e de, de reuniões, de cultos de cerimônias, é, etc e cerimônias, etc. A reconciliação, ela só pode ocorrer no coração. E essa reconciliação, portanto, que no caso de João capítulo 14, versículo 6, eu sou o caminho, a verdade e a vida, essa reconciliação, que é esse retorno ao Pai, o retorno ao Pai é o retorno à vida, porque o distanciamento do homem do Pai é que o levou à morte. Então, esse retorno ele passa por um caminho, ou seja, existe um caminho de reconciliação. Talvez alguém ouvindo essa mensagem diga assim: bem, eu passei por tudo que me falaram para fazer, falaram para aceitar Jesus, eu aceitei. Me deram a cartilha, eu aceitei. É, falaram para participar da, das dos rituais da igreja de todas aquelas as cerimônias eu participo agora se isso não é reconciliação e a reconciliação deve acontecer na consciência e no coração como fazer porque as pessoas querem uma coisa prática elas querem uma resposta assim olha para você ser salvo você não pode comer esta comida você não pode beber esta bebida, as pessoas querem uma receita, você não pode usar esse tipo de roupa, você não pode ter esse tipo de comportamento, você tem que frequentar este lugar, você tem que ler este livro. Aí as pessoas querem uma coisa, elas querem um caminho, na verdade, elas querem um caminho. Mas Jesus disse: Eu sou o caminho, o caminho é uma pessoa, o caminho é o próprio Cristo de Deus encarnado. Vivendo e andando entre os homens. Agora, como trilhar este caminho que é o Cristo de Deus? Como trilhar esse caminho que é o próprio Cristo? Afinal, foi ele que declarou: Eu sou o caminho. Então, a reconciliação, atente para isso, ela acontece na medida em que o homem toma este caminho, que é Cristo, de volta ao Pai. Esse caminho. Que não se trilha de uma única vez. É um caminho que nós vamos palmilhando passo a passo, dia a dia. Ou nas palavras do apóstolo Paulo, nós somos justificados de fé em fé e nós somos transformados de glória em glória. Então, tantos quantos queiram ah, experimentar a salvação de Deus. Quantos queiram ser reconciliados com Deus, quantos queiram ah, falar gloriando-se na cruz de Cristo, dizendo que eu sou salvo em Cristo Jesus, precisam conhecer este caminho. Por isso que além do caminho, Jesus também diz: eu sou a verdade. Então, a vida é o próprio Deus. A verdade é o próprio Cristo. E o caminho é Cristo. Para nós entendermos o caminho, precisamos entender primeiramente o que significa quando Cristo disse: Eu sou a verdade. Então, quero falar um pouco com os irmãos acerca da verdade de Deus, que é Cristo. Música Que nós começamos hoje. Falamos sobre a vida nas mensagens anteriores. Começamos a falar sobre a verdade nas duas últimas mensagens, e hoje nós vamos adentrar mais especificamente acerca do conceito de verdade. Mas antes de falar acerca propriamente de Cristo como a verdade, eu trouxe os irmãos para esse texto de João, capítulo 18, porque aqui nós temos um momento muito importante. Quando Cristo está sendo crucificado, ou pelo menos está sendo julgado por Pilatos, e Pilatos então questiona a Cristo acerca uh, se ele é rei, o que ele veio fazer, e Cristo então diz: Olha, o meu reino não é deste mundo. Então, logo Cristo ele apresenta um reino. O meu reino não é deste mundo. Ele diz: Se o meu reino fosse deste mundo, os meus ministros viriam a meu favor. E eu não seria entregue nas mãos dos judeus. Agora, como o meu reino não é deste mundo, as leis, presta atenção nisso, as leis que regem o meu reino elas não são iguais às leis que regem este mundo. Olha o que ele está dizendo: se o meu reino fosse deste mundo, os meus ministros me tirariam daqui, eu não estaria sendo preso, eu não seria cuspido, eu não seria insultado. Se o meu rei não fosse o reino deste mundo, porque este mundo, conforme nós vamos encontrar lá em Colossenses capítulo 1, versículo 13, Paulo vai dizer que aqui é o império das trevas, ou também como João vai dizer na sua epístola, que este mundo jaz no maligno, ou como João vai falar no seu evangelho acerca do diabo, chamando de príncipe deste mundo, este mundo não esta terra. Não confunda mundo com terra. O planeta Terra é a criação de Deus. É em todo lugar onde Deus criou, ou toda a criação de Deus, é o reino de Deus. Olha, quando diz mundo, é aquilo que João diz lá na sua primeira epístola, capítulo 2: Não ameis o mundo, nem as coisas que no mundo há. Aquele que ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Há uma oposição entre o Pai e o mundo. É aquilo que Tiago fala no capítulo 4 da sua epístola, que aquele que se faz amigo do mundo se torna inimigo de Deus. Ou seja, mundo aqui fala de uma consciência caída que rege a todos os seres caídos. Todos os seres caídos são governados por uma única e mesma consciência uma consciência diabólica, separada de Deus, que não ama a Deus que não teme a Deus, que não deseja por Deus, mas que numa atitude frontal contra Deus de completa rebelião, se opõe a Deus, faz-se Deus a si mesmo e pretende se estabelecer como Deus para ser adorado em oposição ao verdadeiro Deus. Então, esse mundo que é esse mundo das consciências caídas tem as suas leis. Qual é a lei que rege este mundo. Para os irmãos terem uma ideia do que eu quero dizer, a lei que rege o reino de Deus, que é a lei fundamental do seu reino, que é a lei primordial do seu reino, que é a lei basilar, é o amor. Ou seja, no reino de Deus, o amor governa a tudo. Para vocês terem uma ideia de como o amor rege, de como o amor governa, Basta que vocês leiam primeiro aos Coríntios, capítulo 13, quando Paulo ali ele descreve os aspectos, os atributos do amor, dizendo que o amor não se exaspera, o amor não se alegra com a injustiça, o amor não procura os seus próprios interesses. Por isso que o Evangelho está cheio de mandamentos que todos convergem para o amor. O amor não se ressente do mal. O amor não paga o mal com o mal. Então, o reino desse mundo, ele tem as suas leis. A lei que rege este mundo é o egoísmo. O egoísmo é a lei fundamental deste mundo caído. Do mundo caído de todas as consciências caídas, sejam de anjos caídos, demônios caídos, os demônios são caídos, ou que sejam dos homens caídos. Então, uh, em outro lugar, em Lucas capítulo 22, certa ocasião, Jesus estava andando, ele estava indo em direção ao cenáculo onde eles iriam realizar a última, a última Páscoa dos judeus. Uh, os discípulos de Cristo discutiam acerca de quem era o maior no reino de Deus. Lógico, eles queriam saber quem era o maior para chegar à conclusão de quem era o menor. Eles queriam saber de todos os doze ali quem era o menor. Para que este, o menor, na ocasião da, da, da Páscoa, fosse o servo dos servos que iria lavar os pés de todos eles. Então, eles queriam descobrir qual deles iria fazer esse papel de servir, não somente lavando os pés de Cristo, mas de todos os apóstolos. Nenhum deles queria ser o menor, nesse sentido. Nenhum deles queria servir. Porque o egoísmo, ele não quer servir. O amor, ele é altruísta. Amor é um dar-se constante, sem nenhum, sem nenhum pedido de troca ou de ressarcimento. Já o egoísmo não, ele só quer ser servido. Então, os discípulos, na base do egoísmo, eles discutiam essa questão. Até que então, é, chegando ao local, nenhum deles quis se prestar a esse serviço. Jesus se levantou, tirou a sua vestimenta de cima, cingiu seus lombos com a toalha e se inclinou para lavar os pés dos discípulos, um a um, começando por Pedro e também chegando até Judas, inclusive Judas Iscariotes. Jesus lavando os pés dos discípulos. Logo houve um susto. Ora, Senhor, mas se tu és o Senhor, tu és o rei, como tu vai lavar os pés de todos nós que somos teus servos? Pedro logo se manifestou. E Jesus disse: assim, Olha, no meu reino, ele fala sobre a natureza do reino. As coisas não acontecem como acontece no reino dos homens caídos. No reino dos homens caídos, o maior ele é servido. Ele diz mais, no reino dos homens, há os poderosos, os grandes, os comandantes, as autoridades que se impõem sobre os homens. Ou seja, existe um governo pela força. Existe um governo pela coerção, pela espada razão porque quando Cristo foi preso, Pedro sacou da espada, lembra? Cortando a orelha de um soldado chamado Malco. Foi quando Cristo disse: "Pedro, guarda a tua espada, embainha a tua espada. Porque quem com ferro fere, com ferro será ferido". É como que ele dissesse: "Pedro, você precisa aprender a lei do Reino de Deus. No Reino de Deus não se saca espada para ninguém. No reino de Deus, você não pode devolver nenhum mal sofrido cortando a orelha de ninguém, matando ninguém. No reino do meu Pai não tem violência, só reina o amor. Então é Cristo dizendo: Se o meu reino fosse daqui, se eu fosse, se o meu reino é, é, fosse terreno, como terreno é o reino de vocês, fosse dessa consciência caída, certamente eu teria súditos para me tirar da cruz, pensando numa guerra bonita que daria. Tinha ali uma meia dúzia de soldados, ali tinha outra, mais uma dúzia de, de judeus ali clamando pela morte do Messias, né? Eu digo meia dúzia e uma dúzia para reduzir ao máximo que fossem 300 pessoas, que fossem mil, ainda assim seria insignificante diante das legiões e legiões de anjos da parte de Deus. Em outras palavras, Pedro, se eu quisesse. Eu poderia invocar aqui, meu pai me mandaria doze legiões de anjos, com espadas flamejantes, desembainhadas, arrancando cabeça de gente aqui, não ficaria ninguém, nem grama, nem formiga. Mas o meu reino não é deste mundo. As coisas do reino de Deus não funcionam dessa maneira. Por isso que Cristo vai dizer em seguida, acompanhe na sua Bíblia, capítulo 18, versículo. 36. Respondeu Jesus: O meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus ministros se empenhariam por mim para que não fosse eu entregue aos judeus. Mas agora, entenda, o meu reino não é daqui. Então lhe disse Pilatos: Logo tu és rei? Respondeu Jesus: Tu dizes que sou rei. Eu para isso nasci e para isso vim ao mundo, a fim de dar testemunho de quê? Da verdade. Então, observa, ele está falando: o meu reino não é da terra, o reino dele é celestial. Se o reino dele fosse da terra, ele teria súditos, ministros, para agir com violência e com a força para impedir que ele fosse preso e morto. Então, esse testemunho que ele está prestando, que ele prestou durante toda a sua, a sua vida terrena, todo o seu ministério, esse testemunho do amor, do reino do Pai, é o testemunho da verdade. Jesus, enquanto a expressão da verdade, até na hora da morte, sendo ele preso, sendo ele insultado, sendo ele julgado. Imagine vocês os homens se reunindo para julgar a Deus, porque Jesus é Deus encarnado. Jesus é a encarnação do Cristo de Deus. Imaginem os homens agora julgando. Pilatos, coitado de Pilatos. Ali, pensando ser alguma coisa, julgando a Cristo. Herodes. Ou seja, Caifás, Anás, Caifás, os líderes religiosos os judeus todos julgando, condenando a Cristo, e ele dando esse testemunho da verdade, do que é a verdade. E então nós temos aqui no finalzinho do versículo 37, quando Jesus diz assim: Todo aquele que é da verdade ouve a minha voz. 38. Perguntou-lhe Pilatos: Que é a verdade? Tendo dito isto, voltou aos judeus e lhes disse: Eu não acho nele crime algum. Veja que Pilatos, quando Jesus fala que veio dar testemunho da verdade, Pilatos, ele faz uma pergunta irônica. Ou mesmo uma pergunta retórica. Eu digo que é uma pergunta retórica porque ele pergunta, nem ele espera alguma resposta, e nem Cristo responde alguma coisa acerca do que ele perguntou. Na verdade, ele não está perguntando assim a Cristo. Cristo, ou que seja Jesus, o que é a verdade? O senhor poderia dizer para nós o que é a verdade? Ele não está perguntando sobre o que é a verdade. Ele está dizendo, ora, o que é a verdade? Em outras palavras, Pilatos ele tinha o entendimento de que não há verdade absoluta. Pilatos parte do pressuposto de uma verdade relativa. É como que ele dissesse e como. Nietzsche falou em relação ao cristianismo, nos seus escritos, que a verdade ela é relativa. E aí os cristãos vão criticar Nietzsche, porque Nietzsche diz que não há verdade absoluta, que a verdade é relativa. Ora, mas quando Nietzsche fala que a verdade é relativa, ele parte de um contexto prático. Ou seja, quando ele olha para o cristianismo, e quando você olha para o cristianismo, quando eu olho para o cristianismo, ou quando qualquer pessoa olha para o cristianismo, isso é um fato irrefutável, nós não podemos ver verdade absoluta. Por que não, pastor? Ora, porque o cristianismo está fracionado em centenas e milhares de segmentos, de seitas, cada uma apresentando a sua própria verdade. Querem ver uma coisa? Igreja Adventista do sétimo dia, eles dizem que tem a verdade. Se você perguntar para eles o que é a verdade, eles vão dizer: são as 27 doutrinas adventistas. Eles têm um livro chamado Nisto Cremos. Se você lê-lo, você encontrará 20, 27 ou 28 doutrinas. Não é? Desde a primeira, enumerando doutrina 1, doutrina 2. Dentre elas, eles vão dizer que a verdade consiste numa, uma, das, uma das facetas da verdade consiste em não comer peixe de couro. É não comer carne de porco, não comer javali, não comer coelho, não comer cobra, camarão, essas coisas. Porém, se vocês forem a um segmento muito próximo dos Adventistas, inclusive um rebento, porque saiu de lá, que são os TJs, testemunho de Jeová, eles também dirão que tem a verdade se você perguntar a eles o que é a verdade, eles vão dizer para você: vão dar um livro chamado Conhecimento, e lá eles vão dizer que você não pode doar sangue e nem comer galinha cabidela. Ou, no caso, a galinha ao molho pardo. Para eles isso é a verdade, ou é pelo menos uma faceta da verdade, dentro das coisas, eles vão dizer que a verdade é que a, as letras, né? Jeová, a palavra Jeová, do ponto de vista fonético ou morfológico, ou fonético-morfológico, é a verdade. Para ele, se você falar Senhor Deus, você está errado. Se você falar Javé, está errado. Se você falar Iavé, está errado. Se você falar Senhor, eu não sei teu nome, mas me dirijo a ti, que é o Criador, está errado. Tem que ser Jeová. Tem que ter todas essas letras, esses grafemas no papel e esses fonemas nos lábios. Eles chamam isso de verdade. A verdade para eles é um nome. E nome, no ponto de vista da linguagem e da escrita, é uma invenção humana. Até porque, enfim, não vou entrar nos detalhes. Mas aí você observando que a verdade já não é mais uma. São duas, porque a Adventista tem a verdade deles, os TJs têm a deles. Mas se você for a congregação cristã no Brasil, eles também têm a verdade deles. São tudo cristãos. Todos têm a mesma Bíblia, mas a verdade deles agora, esse grupo vai dizer, não, a mulher tem que usar o véu. Ainda que chegando em casa, ela retire da cabeça o véu e enforque o marido, não tem problema. Mas no culto tem que trazer o véu sobre a cabeça. Para eles, isso é uma faceta da verdade. Homem não pode sentar do mesmo lado que mulher. Para eles, isso é verdade. Para eles, quando o irmão se encontra com o outro na rua, tem que beijar no rosto. Beijinho no rosto. Não é no ombro, é no rosto. Para eles, eles são isso de verdade. Tem que lavar os pés uns dos outros, no caso da Adventista. Não pode, lá na, na Igreja do Velho, não pode cortar o cabelo. Cada cabelo em cada fio com três pontas. Mas não pode aparar, cortar, porque eles dizem que Deus está preocupado com o tamanho do cabelo. Se Deus deu o cabelo, não pode cortar. Ué, se esse é o pressuposto, se Deus deu a barba, não pode. E se Deus colocou o cabelo no sovaco, não pode. E daí por diante. Vocês entendem o que eu estou dizendo? É um pressuposto totalmente. É um é um fundamento totalmente infundável, ou melhor, afundável, né? Bem, de todo modo, se você for então, as igrejas evangélicas, já que vão dizer que esses dois grupos ou três grupos seriam seitas, mas eles vão dizer não, nós aqui somos, nós temos a verdade, nós temos Jesus. Jesus e é a verdade. Eu pergunto para o evangélico, Jesus é a verdade? Para vocês? Será mesmo? Eu pergunto, a verdade é suficiente enquanto verdade, ou não? E por que então se coloca tantos outros fundamentos de fé? Paulo já disse em 1 Coríntios capítulo 3, que ele, como prudente construtor, lançou o fundamento, o qual é Cristo Jesus. Ele é o fundamento. E ninguém pode lançar outro fundamento. Ninguém pode lançar. Ou seja, o único fundamento da fé e da verdade? é Cristo. Portanto, não há salvação fora de Cristo. Não há salvação por obras. Não há salvação por fazer isso ou aquilo outro, seja qual obra for. De modo então que os segmento evangélico, eles vão sempre colocar assim, não, a salvação é pela graça. Mesmo os reformados, mesmo eles, vão colocar a salvação é pela graça. Ambos os segmentos, seja calvinista ou não, vão pregar pela graça. Lógico, o calvinista vai até a morte sem sem renunciar isso. Já o evangélico, no dado momento, ele começa a, a duvidar da graça que ele diz que pela qual ele é salvo. Mas todos os segmentos vão dizer que é preciso que se faça alguma coisa além de Cristo. Pastor, mas não tem que fazer nada. Eu digo nada de fazer. Porque Cristo, enquanto proposto no Evangelho, não é uma doutrina e nem traz um conjunto de doutrina. Ninguém nunca viu Jesus com a Bíblia debaixo do braço. Ele disse: Eu sou oh, o caminho, a verdade, a vida. As palavras que eu digo, não as digo de mim mesmo, são do Pai e elas são espírito e vida. E são as minhas palavras que vivificam. Ora, se vivifica, não são palavras para serem encadernadas, mas são palavras que transformam, que mudam o ser. As palavras são espírito, por isso que na nova aliança é dito que o Espírito de Deus inscreve no coração e na mente a vontade de Deus. De sorte, então, que se há alguma coisa boa que fazendo agrada a Deus, não deve ser feito enquanto mera ordem. Ou mera obra, mas deve ser a expressão do ser de Cristo amalgamado ao nosso ser, como disse Paulo: Logo já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim, ah, como diz também Paulo em Colossenses capítulo, capítulo 3, versículo 4, né? é a vida de Cristo, ou é a vida que é o próprio Cristo em mim, se manifestando, se expressando. Aos homens, de modo então que, se você conversar com qualquer segmento desses religiosos, e você for apertando e apertando e perguntando, vai chegar um momento que eles vão dizer o seguinte: olha, na verdade é assim que eles falam, nós não somos salvos por obras, mas fazemos obras porque somos salvos. O problema da obra, esse termo obra, até que é um termo bíblico, é um termo bíblico, verdade. Mas ele deve ser entendido dentro do contexto neotestamentário. Obra não enquanto fazer meramente. Porque muito se pode fazer meramente. Ou exteriormente. Lembra que Cristo diz assim: olha, quando vocês fizerem dar esmolas, não é obra? Ou quando vocês orarem, não são obras? Quando vocês jejuarem, não são obras? Não façam como fazem os fariseus. Ou seja, os fariseus faziam obras. Só que eles faziam obras mecânicas, obras manufaturadas, obras industrializadas. Eles não tinham fruto como resultado da vida. Olha como Jesus fala diferente. Eu sou a videira, vós sois os ramos. Todo ramo que permanece em mim, esse dá muito fruto. As obras de Cristo, de que diz o Novo Testamento, são fruto do Espírito e da vida, da palavra encarnada em nós, vivendo em nós. Então, quando olhamos para o cristianismo, nós vemos que não há verdade absoluta, não há unidade de verdade. Eu estou falando dentro do cristianismo. Então, nesse sentido meramente histórico, Olhando para a igreja no seu aspecto histórico, nós não vemos a verdade absoluta. Por isso que Nietzsche afirmou que a verdade é relativa. Falou isso também em relação à ciência, porque a ciência humana, hoje, ela afirma uma coisa porque é o entendimento até onde pode chegar. Amanhã, ao descobrir algo superior, avança e aquilo fica ultrapassado. Então, olhando nesse aspecto meramente humano, a verdade é relativa. E foi partindo desse pressuposto. Que Pilatos perguntou que é a verdade, outras palavras, e porventura a verdade existe verdade? Você pergunta pastor, mas e aí? Há ou não há a verdade enquanto verdade absoluta? Obviamente. Cristo disse: Eu sou o caminho, eu sou a verdade. Agora, em que sentido, amados, Cristo é a verdade? Porque os cristãos vão dizer: não, nós temos Cristo, por isso nós temos a verdade. É assim que eles vão dizer. Dizer que tem Cristo, o que, que significa isso? Eles vão dizer que tem Cristo porque eles acreditam no Cristo histórico, que veio, que morreu e que ressuscitou, que tem o seu testemunho escrito nas páginas da Bíblia, e eles carregam a Bíblia e eles pregam essas palavras aqui. Mas o que significa exatamente a verdade? Cristo é a verdade, está declarado. Agora, alguém dizer, eu tenho a verdade, o que isso significa? O que é a verdade? Para nós podermos entender isso, foi criado um conceito uh, de verdade, para nós termos uma noção do significado da palavra de Cristo quando ele afirma que é a verdade. Então, Deus, o eterno, aquele de quem Paulo fala, que ninguém jamais viu nem é capaz de ver. 1 Timóteo, capítulo 6, versículo 16. Ah, aquele de quem Paulo fala que é o Deus invisível. Em é? Colossenses, capítulo 1, Paulo vai dizer que Cristo é a expressão exata do Deus invisível. O que é invisível? Que não se pode ver. E, obviamente, que é impossível que qualquer ser, que qualquer criatura veja a Deus. Sabiam disso? Nem ontem, nem hoje e nem nunca. Nenhum ser, nem anjo, nem arcanjo, nem querubim, nem serafim, nem homem, ninguém, nenhuma criatura poderá ou pode ou poderá ver a Deus. Deus, a Bíblia dá testemunho, é o Deus invisível. Vocês querem confirmar isso? E eu explico por que não se pode ver. Abra sua Bíblia em Colossenses. Eu citei o texto, mas é bom ler para vocês fazerem a verificação, né? Capítulo 1, versículo 15. Veja o que diz. Este, este aqui é a referência a Cristo, né? Nos versículos 13 e 14. Este, ou Cristo, é a imagem do Deus, do Deus, o que é invisível? Invisível. Visível, visível é, que, que é que pode ser visto. E invisível. É aquele que não pode ser visto. 1 Timóteo capítulo 6, versículo 16. O único que possui imortalidade. Que maravilha, né? O único que possui imortalidade. Essa palavra imortalidade no grego. Não está para a morte, mas tem um sentido de eternidade. Ou seja, o único que é eterno, que não tem começo, e não tem meio, e não tem fim. Ele simplesmente é. Não se pode definir o meio de Deus. Onde é o meio? Onde é o começo? Onde é o fim? O único que possui imortalidade que habita em luz acessível. Ele é acessível a todas as pessoas. Não? Vixe. Sério? Então vamos falar ler corretamente, né? O único que possui imortalidade que habita em luz inacessível a quem homem algum jamais viu nem é capaz de ver. A ele honra e poder eterno. Amém. Então veja que essa expressão luz inacessível, e porque diz que ele habita em luz inacessível, não dá ideia de que ele habita um lugar tão distante que ninguém consegue chegar lá? Sim ou não? Então essa expressão habitar em luz inacessível fala da sua transcendência. Ou seja, pensa no cosmos. O cosmos, não enquanto a Terra, mas enquanto as 200 bilhões de galáxias que existem no universo. Elas habitam em Deus. Onde diz isso? Atos, capítulo 17, versículo 28. Porque nele nós vivemos, nele nós Existimos nele, nós nos movemos. Então nós estamos onde? Nele. Isso fala da imanência. Ele está em nós e nós estamos nele. Só podemos existir porque estamos nele. Mas imagine que acabando todos os mundos, todas as galáxias, quando chega no seu fim, porque o cosmos tem fim, ele continua a ser eternamente luz inacessível. Então luz inacessível e habitar nele. Atos 17, 28, implica a imanência e a transcendência divina. Então imagine nós, você que você, um ser infinitamente finito. Você é um ser infinitamente finito. De que tamanho você é? De que tamanho você é? Não sei quantos de vocês já viram, mas tem um vídeo no WhatsApp. Eu costumo trazê-lo comigo. Eu não, eu não guardo o vídeo no meu celular, todos eu deleto. Todos, com exceção deste. Uh, ou deste, mais uns dois que eu gosto. Mas é um que tem a imagem de uma moça deitada num campo. E aí a câmera vai, vai é, começa dela, né? E vai subindo, subindo até sair da Terra. Vocês já viram esse vídeo? E vai saindo do sistema solar e vai passando pelas galáxias até chegar no máximo possível de visão, né? Aí você fala assim, meu Deus, como que aquele ser humaninho ficou pequenininho, pequenininho, virou um nada diante do do, do, do cosmo. Aí depois ela vai voltando até chegar na mulher e entra nos olhos dela, vai entrando para dentro para demonstrar as veias, os órgãos, até chegar na célula, entrar na célula e mostrar lá. As mitocôndrias e os ribossomos e o que mais? E todas as coisas mais. Lá dentro mostrar o mínimo. E aqui esse, esse vídeo, portanto, demonstra o quanto que o homem é um ser infinitamente finito, pequeno, um nada. Ora, se Deus, imagine só, se todo o cosmos todas as galáxias, Estão em Deus. Deus é enorme, não? E se Ele transcende eternamente a todos os as galáxias, a todo o cosmos, como é que esse pequenininho pode ver a Deus? Porque para eu ver algo, este algo tem que estar à minha frente, tem que se reduzir ao, ao foco da minha visão. Ele não pode estar atrás de mim, porque se ele estiver atrás de mim, já não poderei vê-lo. Se ele fosse maior do que a terra, eu já não ouviria. Que dirá sendo ele eternamente né, transcendente a tudo que existe no universo? Por exemplo, estou aqui em Itaguatinga. Eu posso ver daqui São Paulo? Olha que coisa insignificante, eu não consigo ver São Paulo de onde eu estou. Uma questão tão mínima, tão como eu poderia ver o eterno? o transcendente. Nem quando eu estiver na eternidade, porque ver a Deus seria reduzi-lo ao finito para você poder vê-lo. E você ainda crescer numa dimensão pelo menos igual ao finito do qual ao qual ele se tornou. O que é impossível você chegar a uma dimensão tanta, tamanha e ele se reduzir ao finito. Deus é absoluto, ele é infinito, ele é eterno. Então, quando nós falamos deste Deus a quem ninguém jamais viu nem é capaz de ver, esse Deus infinito, esse Deus que lá no livro de Moisés foi proibido de fazer dele imagem, exatamente porque o homem não pode jamais. Ah, é desenhar o rosto de Deus, porque qualquer tentativa de fazê-lo haverá erros terríveis. Porque o homem é muito finito, não tem essa condição esse Deus absoluto. Nós podemos chamá-lo de realidade. Ele é o único que é absolutamente. Por isso quando Deus se revela a Moisés no âmbito da teofania, né? Da visão, da revelação, Deus disse a Moisés: Olha Moisés, quando perguntarem a ti quem foi que te enviou, diga que foi o eu sou. Na, no texto hebraico são quatro consoantes, o tetagrama judaico, que veio a ser posteriormente né, com a junção das vogais de Adonai, deu o nome Iavé, ou com as vogais. De Elohim, a palavra Jeová. Mas esse nome é o verbo ser. Não é o nome, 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 nome. É apenas para que o ser humano, na sua pequenez, tenha a ideia de que ele é. É o único que é, em essência. Porque ele não foi criado. Nenhum homem pode falar, eu sou. Eu sou. E para isso eu posso evocar aqui as palavras... Do padre Antônio Vieira, que foi um grande erudito da teologia católica durante o século XVII, da linha barroca, ele escreveu muitos sermões, belíssimos sermões. Lógico que, enquanto literatura, tudo é muito bom do Vieira, enquanto teologia, nem tudo é bom, mas há muita coisa boa. E ele tem um, um, um sermão chamado Quarta-feira de Cinzas. O nome do sermão é este, porque ele pregou esse sermão. Numa quarta-feira de cinzas. Aí deu-se o nome do dia, do evento. E ele fala, portanto, sobre a morte. Ele fala sobre o ser do homem, sobre o ser de Deus. Inclusive, se vocês pudessem ler esse texto, façam isso. Não morra sem ler o sermão Quarta-feira de Cinzas, de Antônio Vieira. Não, fa não permita, não morra antes de ler esse, esse texto. Leia antes de você morrer. Dizem que antes de um homem morrer, ele tem que fazer o quê? Ele tem que ler um livro, plantar uma árvore e ter um filho, né? Eu diria que você tem que, além desses três, ler o sermão de Antônio Vieira, Quarta Feira de Cinzas. E nesse texto, ele explicando acerca dessa expressão eu sou, ele evoca primeiramente o homem finito para falar dessa grandeza de Deus. Ele fala assim: olha, ele dá o exemplo, né? Ele pega o texto de Gênesis capítulo 3, versículo 19, salvo engano, quando é dito lá: é, Porque é espó, e ao pó voltará. Porque é espó, ao pó voltará. Aí ele fala assim: O que o homem é? O homem é pó, diz o Vieira. Por isso que ele, com a morte, ele será o quê? Pó. Ele fala, o homem. Não é o que ele é, ele é o que ele era e o que ele será. Aí ele vai dar um exemplo quando Moisés chega na corte de Faraó, ali para tirar o povo do Egito, o povo de Israel do Egito, e ali então para demonstrar os seus poderes, ele lança a vara no chão e a vara de Moisés se transforma numa serpente, não é isso? Aí vieram os magos lá da corte e fizeram o mesmo, mas ficou um tanto de serpente no chão, e aí o texto bíblico diz assim. E a vara de Moisés engolia as varas dos magos. E aí o Vieira pergunta: ora, o que engolia? Não era a cobra? Não era a serpente viva naquele momento que engolia as serpentes vivas que estavam ali diante de todos? Ou não era? Ou era vara comendo vara? Era a serpente devorando serpentes? Não é isso? Mas por que o texto bíblico, diz Vieira, não diz a serpente engolia as serpentes, mas diz a vara engolia as varas? Ele diz porque a serpente, embora serpente, era vara. E serpente que era vara, será o que de novo? Vara. Porque Moisés toma de volta, e ela continua sendo o que? Vara. Então o que ela foi momentaneamente, serpente, é pura ilusão. É só um momento. Nunca foi serpente. Não será serpente. Foi por um momento transitório. Por isso que ele diz: o homem é pó. Por isso ele voltará a ser pó. Então o homem é o que agora, enquanto eu estou aqui me movendo? Ele diz: pó. Aí ele começa a questionar. Mas como pó? Já viu pó falar? Pó gesticular? Pó estudar, conversar, comer. Ele diz sim, porque o Criador soprou o seu sopro no pó da terra. O homem foi feito, não foi do barro, soprou esse sopro, o vento fez esse pó voar, sair. Mas um dia, esse pó, quando o sopro parar de soprar, ele cai na terra e continua a ser pó. Ou seja, esse pó que está aqui agora falando, está aqui por causa do sopro divino. Eles agora perguntando a Deus o que Deus é. Deus é ontem o que ele é hoje e eternamente. Por isso que não pode colocar para Deus passado, presente e futuro. Ele é o eu sou. Ele é. Só Deus é. Portanto, Deus é a única realidade. Porque tudo mais está no estado transitório e passageiro. Deus é a verdade, Ele é a realidade. Ele é o autor de todas as coisas. Ele é o criador de todas as coisas. Se porventura um dia tudo vier a passar, Ele continuará a ser sempre o que Ele é. Como diz Tiago na sua epístola, Ele não sofre nenhuma mudança no seu ser. Deus não pode crescer, Deus não pode diminuir, Deus não pode nascer, Deus não pode morrer, Ele é. Todas essas categorias estão para aqueles seres criados, as existências que de Deus procederam. Então, Deus é a realidade. Partindo desse conceito de Deus como realidade, de que Ele habita em luz inacessível porque Ele é transcendente a tudo e de que ele é invisível, o olho ninguém, é, nenhum olho jamais viu nem é capaz de vê-lo, ele é o Deus invisível. Eu pergunto para vocês, como pode o homem conhecer a Deus? Ninguém viu. Ninguém é capaz de ver. Habita em luz inacessível. Como conhecer esse Deus? Você pode chamar todas as religiões, quantas vocês quiserem, as orientais, as ocidentais, as remotas, as atuais, as contemporâneas, quem é que pode falar sobre este Deus? Como Ele é, o que ele deseja, o que ele gostaria de nós? Ele tem algum propósito? Como conhecer a este Deus? E aqui nós vamos entrar num ponto nevrálgico da coisa. Porque agora há pouco mesmo, antes de nós começarmos aqui, eu dizia para alguns irmãos que a verdade de Deus, a revelação de Deus ao mundo, ela se encontra em todos os tempos e em todos os lugares. A própria Escritura dá testemunho dizendo que os céus revelam a glória de Deus. A própria Escritura dá testemunho, em Romanos capítulo 1, de que os atributos invisíveis de Deus, o seu eterno poder, como a sua própria divindade, se revelam por meio das coisas que foram criadas. E nós sabemos que, os, que Moisés escreveu o Pentateuco por revelação divina, e depois vieram os profetas, os salmistas, tem todo, são nós falamos, mas são 39 livros que compõem desde Gênesis capítulo 1 a Malaquias capítulo 4. Agora, quantos de todos esses homens viram a Deus? E falaram com Deus. Será que Moisés, que esteve no Horebe, e esteve diante de uma sarça que ardia em fogo, mas não se consumia, ouvindo a voz que dizia, Moisés, Moisés, tira as sandálias dos pés, porque este lugar é santo. Será que Moisés pode falar acerca da realidade, que olho algum jamais viu, nem é capaz de ver? Será que Moisés pode falar desse Deus, com precisão, com detalhes? Se Moisés nunca esteve com ele, e nem poderia estar, porque ele transcende a tudo? E os profetas, será que eles podem falar acerca desse Deus? E eu diria, né? Vou chegar lá, mas. Ou qualquer outros líderes religiosos de tantas religiões. Quaisquer umas que vocês quiserem. Podem escolher. Quem pode falar acerca de Deus? Eu quero ler com vocês dois ou três textos aqui sobre isso. Abra sua Bíblia em João, Evangelho, capítulo 3, versículo 13. Deixa eu ler aqui um pouquinho antes. Capítulo 3. Versículo 12 e 13. Se tratando de coisas, não, eu vou ler do, do versículo 10 para dar o contexto exato para vocês, Jesus falando com Nicodemos acerca do novo nascimento. Tu és mestre em Israel e não compreendes estas coisas? Olhem para mim por um momento, vamos por etapa. Quando Jesus fala, tu és mestre em Israel e não compreendes estas coisas, Jesus estabelece um pressuposto de que ele, como mestre, deveria saber. Sim ou não? Mas onde na escritura hebraica fala sobre o novo nascimento? Ensina sobre o novo nascimento? Vocês vão ver que Jesus vai dizer aqui no versículo 14, ó, avança um pouquinho. Jesus vai demonstrar onde na escritura hebraica se fala sobre o novo nascimento e do modo porque Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o filho do homem seja levantado para que todo o que nele crê tenha vida eterna. Vida eterna aqui é, é o novo nascimento. Ter a vida eterna é o nascer de novo. Então ele compara o novo nascimento que ele está ensinando a Nicodemos com o fato de Moisés lá no deserto ter levantado a serpente de bronze. E quantos olhassem para ela, era curado do veneno da serpente né, que havia picado o povo. Ou seja, a pessoa que ia morrer pelo veneno da serpente não morria mais. Pelo menos uma iria viver mais temporalmente, mas não morreria daquele veneno. Então ele compara a, o aspecto espiritual, novo nascimento. A um evento do Antigo Testamento. É por isso que ele vai dizer para Nicodemos: tu és mestre em Israel e não compreendes essas coisas. Jesus faz referência ao evento do deserto. Ou seja, Nicodemos deveria conhecer ou compreender o significado da serpente de bronze. Então Jesus está fazendo menção a coisas conhecidas de Nicodemos, preste atenção, falando de coisas conhecidas a Nicodemos, porque está na Bíblia Hebraica, porque é da história do povo de Israel, e ele vai falar que isso são coisas terrenas. Atenção! Tu és mestre em Israel e não compreendes as coisas? Em verdade, em verdade, te digo que nós dizemos o que sabemos e testificamos o que temos visto. Nós, aqui, quem é? Ele, o Cristo de Deus, o Espírito de Deus que está nele, o Pai que está nele. E esteve com ele sempre, nós falamos do que temos visto, ou melhor, em verdade, em verdade eu te digo que não dizemos que nós dizemos o que sabemos. Jesus falava o que sabia, pessoal, porque e testificamos o que temos visto. Contudo, não aceitais o nosso testemunho. 12. Se tratando, se tratando de coisas terrenas, não me credes, como crereis se vos falar das celestiais? O contexto aqui é o deserto, com Moisés, lá. Ora, atenção: ninguém subiu ao céu, senão aquele que de lá desceu. A saber, o filho do homem. Que está no céu Então sublinhe na sua Bíblia aí Ninguém subiu ao céu Ninguém Moisés subiu ao céu Moisés viu a Deus nesse... Olha o texto aqui Moisés sabia o que estava falando exatamente? Hã? Ele podia dar um testemunho Da verdade? E olha que ele vai falar que o evento de Moisés são coisas terrenas. Se, tratando de coisas terrenas, eu estou falando as coisas terrenas, você não compreende, como é que você vai compreender as coisas celestiais? Ora, ninguém subiu ao céu, senão aquele que de lá desceu. Então, sublim, ninguém subiu ao céu. Sublim, senão aquele que de lá desceu. Somente o Filho de Deus encarnado. Pode falar, eu estava com o Pai no céu. Eu ouvi. Por isso no versículo 11 fala que falamos, dizemos o que sabemos e testificamos o que temos visto. O testemunho de Cristo acerca da realidade é a verdade. Agora, o testemunho de Moisés não é a verdade. Moisés escreveu Gênesis, 50 capítulos. Êxodo, 40 capítulos. Levítico, 28 capítulos. Números, 34 capítulos. É? 34? 36? 36 capítulos. Deuteronômio, 32 capítulos. Ou 34 capítulos. Enfim, Moisés escreveu cinco livros, mas. Tudo o que ele disse em Gênesis e do Levítico, números do Deuteronômio, não é a verdade. Calma. Mas também não é, não é a mentira. Não é essa a relação que eu estou fazendo. Não é a verdade, eu quero dizer, que tudo o que ele recebeu, embora por inspiração divina, foi apenas um vislumbre opaco. Daquilo que ele podia ver no seu tempo e que não expressa a realidade. Não expressa a realidade. Podemos mostrar isso para vocês na Bíblia? Mais um texto? João capítulo 1, versículo 14 em diante. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. Vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. João testemunha a respeito dele e exclama, João Batista: Este é o de quem eu disse: o que vem depois de mim tem, contudo, a primazia porquanto já existia antes de mim. Só uma perguntinha, quem era mais velho, João Batista ou Jesus? Quem era mais velho, Jesus ou João Batista? É, quem era mais velho? Jesus ou João Batista? É, eles eram primos, vocês sabem que eram primos. E João Batista era seis meses mais velho do que Jesus. Agora João Batista, eu não sei se ele sabia exatamente o que ele estava dizendo, mas ele falou palavras muito verdadeiras. Este, esse é João Batista dizendo acerca de Cristo, é o de quem eu disse: o que vem depois de mim tem a primazia. Tem lógica isso? Quem tem a primazia? O que vem primeiro ou o que vem depois? Pessoal, ajuda aí. Não, assim, dentro da lógica humana, quem tem a primazia? O primeiro ou o segundo? É lógico? O primeiro tem que ter a primazia? Mas olha o que ele disse: o que vem depois de mim tem o quê? Tem a primazia. Em que perspectiva ele fala que Cristo veio depois dele? Nessa perspectiva humana? Natural, é enquanto homem. Porque enquanto homem, Jesus nasceu seis meses depois dele e foi introduzido no ministério depois de João Batista. João Batista é o precursor do Messias. Então, nesse sentido terreno, Jesus vem depois de João Batista. Porém, porquanto, contudo, vindo depois tem a primazia. E por que, que vindo depois tem a primazia? Porque, numa outra perspectiva, agora a eterna ele disse porquanto já existia antes de mim aí ele aponta para a divindade de Cristo ele aponta para a eternidade do Filho o Cristo cósmico de Deus o Cristo eterno de Deus o Logos eterno de Deus falando desse Logos continua o texto porque todos nós temos recebido da sua plenitude e graça sobre graça Puxa vida, hein? Todos nós temos recebido da sua plenitude? Hein, pessoal? Eu queria saber como é que a teologia explica esse texto. Porque a teologia explica da seguinte maneira: que quantos se convertem a Cristo, crendo no sacrifício de Cristo, na sua morte e ressurreição, aceitando Jesus e sendo batizados nas águas, são recebem a Cristo, e, portanto, pode dizer que recebeu da sua plenitude. Agora. Quando João diz isso, ele está falando antes de Cristo morrer, antes de Cristo ressuscitar, antes de haver o batismo de Jesus Cristo. Ele está falando mesmo para quem? Dando testemunho para os judeus, para escribas, para fariseus, para o povo em geral. E ele faz tal afirmação? Porque todos nós temos recebido? Lógico. Porque sem ele. Nada do que foi feito se fez, e graça sobre graça. Olha o 17. Porque a lei foi dada por intermédio de Moisés. Entenda isso. O que Moisés trouxe? A lei. E o que é a lei, irmãos? Hebreus capítulo 10, versículo 1. A lei tem sombra. De bens vindouros, não a imagem real ou exata das coisas. A própria escritura declara que a lei é uma sombra, lógico que é uma figura de linguagem, mas a sombra que ele quer dizer é uma sombra mesmo. Ele quer dizer, existe uma verdade, existe uma realidade. E a lei é o que em relação a essa realidade? É a sombra. E o Filho de Deus, o Cristo, em relação a essa realidade é o que? É a expressão exata. Colossenses, capítulo 1, versículo 13. Temos que colocar esses paralelos. A lei foi dada por intermédio de Moisés. A lei que Moisés deu é sombra de bens vindouros. Não é nem a realidade, nem a imagem real. Não é? Irmãos, uma sombra. Gente, o que é uma sombra? Primeiro o conceito de sombra, quem sabe? Um bombom para quem acertar. Primeiro, o conceito básico de sombra. Não pode ser projeção. Não é projeção. É exatamente o inverso de projeção. Não há projeção alguma. É, é mas não é o conceito básico. Para você definir sombra, a ausência de luz. Como assim? Pega um objeto, coloca aqui. O objeto, vamos colocar, é o corpo, é o fato. Ok? Aí você projeta uma luz sobre esse corpo. Numa perspectiva. Essa luz vai encontrar uma barreira, não vai? Qual é a barreira? O corpo. A luz vai passar por entre o corpo? Não. Ela vai passar pelo lado do corpo. Não vai pelos lados? E por cima? Mas no lugar do corpo, aqui à frente, onde a luz não pode alcançar, fica a ausência dela. A sombra é onde a luz não refletiu. Entenderam? Quem compreendeu? Muito claro, não. Portanto, a sombra é a ausência, é onde a luz não refletiu. Então, se eu partir desse princípio básico, que a lei de Moisés é sombra, é a ausência de luz. Também é um aio, é um outro conceito. No caso, o ele é, é a explicação por que Deus deu a lei? Para ela servir de aio. Ou seja, por que, que sendo sombra, ainda assim Deus deu a lei? Aí seria esse caso do aio. Mas quando diz que a lei, Hebreus capítulo 10, versículo 1, visto que a lei é sombra de bens vindouro e não a imagem real das coisas, ou você pode pegar também Colossenses capítulo 2, versículo 16 e 17 que diz que, é a, a, que tudo isso, referindo-se aos elementos da lei, comida, bebida, dia de festa, dos nove sábados, tudo isso tem sido sombra de uma realidade do corpo que é Cristo. A, so, a lei, ela é uma sombra, portanto, ausência de luz. Se aprofundarmos no conceito de sombra, vamos imaginar: a sombra, ela de alguma maneira, ela aponta que existe ali um corpo, não é? Porque se a luz passa e deixa a marca daquele corpo que impediu a luz, a sombra me fala de uma realidade. Embora essa sombra ela distorça o objeto. Já viu uma sombra perfeita de alguém, de, um, de algo? Ela engorda ou emagrece, estica, deforma sombra de forma. Ou seja, se a lei é a sombra, quando ela fala de Deus, ela não pode falar com exatidão. Ela vai distorcer, mas não é uma distorção maquiavélica por engano, por mentira, é a própria característica da sombra, porque não é a verdade. A sombra consegue mostrar a cor, o cheiro, o abraço o pulsar do coração, os sentimentos, os atributos de Deus. Não é possível conhecer a Deus por meio de Moisés. Olha o texto de João, capítulo 1, versículo 17: Porque a lei foi dada por intermédio de Moisés, a graça e a verdade. Ah, agora veja que quando Cristo vem, Ele não traz sombra. Ele traz o que? A verdade. A graça e a verdade vieram por meio de Jesus Cristo. E para ninguém pensar que eu estou aqui criando coisas da minha cabeça, o versículo 18 ratifica tudo o que eu disse. Ninguém jamais viu a Deus. Moisés, a lei foi dada por intermédio de Moisés. Versículo 18, Moisés não viu a Deus. Está na sua Bíblia isso ou não está? Sim ou não? Moisés está dentro desse ninguém? Eu pergunto, por que, que o versículo 18 está depois do 17? Alguém vai dizer, porque o 18 sucede ao 17? Não. Eu pergunto, por que a informação do versículo 18 sucede ao 17 se não para explicá-lo? Senão, para você entender, gente, a lei foi, é, foi dada por intermédio de Moisés. Só que Moisés não viu a Deus. Agora, a verdade veio por meio de Cristo. Agora, esse sim, o Deus unigênito, que está no seio do Pai, é quem o revelou. Ah, então a verdade não vem por meio da lei, porque a lei foi dada por Moisés e Moisés não viu a Deus. A verdade vem por meio de Cristo, porque Cristo está no seio do Pai. O que é seio? Peito. Mas será que Jesus está lá com a cabeça no peito do, do Pai? É igual à expressão seio de Abraão, lá em Lucas capítulo 19? Não é? Seio de Abraão não pode absolutamente se referir, se não simbolicamente, mas diretamente naquela parábola, se não às entranhas de Abraão. O pobre, o Lázaro, gentil, na parábola, a do gentil, foi para o seio de Abraão. O que significa em Romanos 11? É um ramo que foi enxertado na oliveira, colocado nas entranhas, parte da oliveira. Quando diz que o Deus que o revelou que está no seio do Pai, quer dizer o quê? Que o Filho não somente estava no céu com o Pai, lá da lado, beleza? Como é que tá? E aí? Bora dar um passeio por aí no, nos céus, na varanda do céu? Não. Quer dizer que o Filho está nas entranhas do coração, ele conhece, ele sabe quem é o Pai, porque ele é um em essência com o Pai, então ele pode falar do Pai, exatamente quem é o Pai, por isso que ele traz a verdade, o Deus unigênito que está no seio do Pai, quando Cristo disse, eu sou a verdade, ele está dizendo assim, se o Pai é a realidade suprema, se os homens aqui não podem conhecer a Deus porque a realidade suprema é invisível e não somente invisível, mas ela é transcendente a tudo e eterna e o homem jamais poderia vê-la ou conhecê-la na sua totalidade. Se homem algum jamais subiu ao céu, ó, como esse homem vai conhecer a realidade que é Deus? Todo conceito que eu gerar acerca de Deus, o conceito, a ideia acerca de Deus, que eu gerar a partir de mim mesmo, será um grande equívoco, não será a verdade. Todo e qualquer conceito que eu gerar, que qualquer homem gerar acerca da realidade eterna, se ele gerar de si mesmo, ele vai cometer um grande equívoco, um grande erro. Por isso, que um grande escritor já falecido, chamado Rubem Alves, ele, falando sobre as palavras, ele disse que as palavras são como bolsos. Olha que coisa! As palavras são como bolsos. Se parar por isso, vai, mas como assim, como bolsos? Ele continua dizendo, são espaços vazios que usamos para guardar coisas. Vocês entendem? Profundo, não? Uma coisa tão simples, porém tão profunda. Aí eu vou explicar uh, numa linguagem bem mais coloquial, e mais simples ainda. Por exemplo, isso aqui é o quê? Celular. Então eu usei uma palavra para me referir a esse objeto. Entenderam? Então a palavra, quando eu falo celular, logo evoca em todos vocês a imagem. Ou a ideia. Do celular, sim ou não? Portanto, a palavra ela é um espaço vazio que o que nós usamos para guardar coisas. Que coisa? A palavra celular guarda no seu bojo o objeto. Muito claro, não? Bem, mas o que ele quer dizer com isso? Ele diz: olha, o nome Deus é um nome, Deus, Deus, é um nome. Ele não está se referindo à realidade suprema. Ele fala ao nome, a palavra Deus. É um nome, é uma palavra, é um bolso. Que os homens usam para guardar o quê? Aí ele diz: Você pode colocar dentro desse bolso um perfume ou um veneno? <laughs> Extraordinário, não? Ele quer dizer com isso o seguinte: Quando você, eu, qualquer pessoa, fala, Ah, porque Deus. Essa expressão vem carregada com o conteúdo que você colocou dentro dessa palavra. Por isso que tem pastores por aí e tem um que é bastante afoito que estava numa reunião e tinha um indivíduo, né, que eu não sei o que foi que ele disse exatamente, mas deve ter dito alguma coisa que não agradou ao pregador, e o pregador falou: "Eu te amaldiçoo agora. E você já não vai, você não vai sair daqui andando." Você nunca mais vai andar. Em nome de quem que ele fez isso? De Deus? Não, do Deus dele. Do Deus dele. Porque essa palavra Deus, para ele, carrega um demônio. Carrega um ser iracundo, um ser vingativo, um ser que se ofende com as palavras, que se ressente do mal, que não é capaz de. Pagar o mal com o bem, o Deus dele não é capaz. Então, qualquer imagem que eu criar de mim mesma acerca da realidade suprema será apenas um bolso que levará a imagem que eu crio desse Deus. E, portanto, será um grande equívoco. Então, não tem como nós sabermos quem é Deus. Interessante é que os homens chamam. Aquilo que eles entendem sobre Deus, que são as suas doutrinas, eles chamam de verdade. Entenderam? Alguém falou acerca de. Alguém leu a Bíblia toda, 32 vezes. Agora eu já li 32 vezes, né? Aí come uma feijoada com bastante pé de porco, orelha de porco, focinho de porco, rabo de porco, bem gorda bem temperada, já por volta de meia-noite e 45, por aí. Aí dorme, ronca, aí tem os seus pesadelos, acorda e fala: "Deus me revelou algo". Porque afinal ele leu a Bíblia 32 vezes. Aí ele passa a divulgar essa imagem, essa sua compreensão particular, ele chama isso de verdade. Por isso que o mundo está nessa confusão toda, cada um com a sua verdade e cada um querendo converter o outro à sua verdade, <laughs> pregando e fazendo apelo para o outro se converter à sua verdade. E se o outro não se converte à verdade dele, aquele outro que não se converteu vai para onde? Para o inferno. E o que vai para o inferno está dizendo o que do outro? A mesma coisa. Está todo mundo acusando e condenando todo mundo, porque cada um tem a sua própria verdade. Podemos dizer então que verdade, essa expressão verdade, é o conceito exato que nós podemos ter da realidade. O conceito exato. Se o conceito não é exato, não é a verdade. Olha, quem tem o conceito exato? Bem, eu não tenho, não sei quem tem. Eu sei que esse conceito é o que está em João capítulo 1, versículo 1. No princípio era o verbo. O verbo estava com Deus e o verbo era Deus. Ou você poderia ler assim: No princípio era o logos, o logos estava com Deus e o logos era Deus. Ou pode ler assim: No princípio era a palavra e a palavra estava com Deus e a palavra era Deus. E a palavra se fez carne. Então, quando o filho que está no seio do pai se faz carne, ele se interpõe entre a realidade e os homens, agora tornando a realidade encarnada. Ele é a expressão exata. Essa expressão exata é a verdade, porque manifesta com exatidão o que Deus é. Então, nós devemos olhar para Cristo. O andar de Cristo, para o falar de Cristo, para as obras de Cristo, como Cristo viveu sobre a terra, quais são as palavras de Cristo, o que ele disse. Tudo o que ele disse não eram meras palavras, eram palavras manifestadas a partir de um viver. Ele viveu exatamente. Tudo o que ele ensinou. As palavras que ele disse são espírito e são vida. Então, antes de nós falarmos sobre querer ou não a verdade, conhecer ou não a verdade, ter ou não a verdade, precisamos, antes de tudo, voltar os olhos a Cristo, porque Ele é a encarnação da realidade, portanto, somente Ele é a exatidão da realidade, agora, diante dos olhos humanos. Então, se nós não podemos ver a realidade, eu posso ver no tempo, manifestado em carne, ali circunscrito a uma humanidade, a um homem, Jesus de Nazaré, a plenitude do Deus invisível. Então, quando você, na sua mente, lê o Evangelho, e Jesus fala assim, quando você encontrar com o teu inimigo que foi assaltado, que beleza, hein? Se meu inimigo for assaltado, é a melhor coisa do mundo, não é não? O que vocês acham, pessoal? Pensa no inimigo. Quem tem inimigo aqui? Não precisa levantar a mão, não, mas só pensa nele. Aquele inimigo que te ofendeu, que te feriu, que falou mal de você, que inventou coisas de você, que te roubou, que estuprou, que fez aquilo outro e que. Não importa. Imagina ele sendo assaltado e o bandido dando uma pisa bem dada nele. A ponto de ele ficar todo rasgado, sangrando, dentro de uma vala. Coisa boa ou coisa ruim? Seu inimigo assim? Fala a verdade, pessoal. Uai. qual é o problema? E quando você passar e vir o seu inimigo, o Jesus falando: Não faça como os pastores. Que passam de largo. Nem faça como os obreiros, que passam de largo. Mas faça como aquele que não se intitula cristão. Mas vive sob o governo da lei primordial do amor. Você aproxima-se do seu maior inimigo. Porque o judeu era o maior inimigo do samaritano. E você então vai ao encontro dele. Você pega aquele que se diz teu inimigo, e você pega aquilo que há de mais precioso que você tem: o azeite e o vinho, os dois símbolos de riquezas e de preciosidades, e você então derramar sobre as feridas do teu inimigo, quanto desperdício! hã? Você diz, derramar, mas. Não tem um, um alface para você colocar esse azeite, não, uma verdura, tem que ser sobre a ferida do inimigo. É, mas é porque é o seguinte: se essa ferida secar, ela vai. quer secar a pele, e quando o pus que está dentro dela sair, explodir, vai rasgar a pele, vai doer muito. Esse óleo vai aqui vai ungir e vai amolecer, e ele vai sentir menos dor. Gente do céu. O que está acontecendo aí? O que está acontecendo aí? E aí você faz tudo isso, coloca sobre o seu cavalo, ou sobre o seu carro conversível, <laughs> e leva a um hospital e paga as diárias todas. E diz: mas olha, eu vou retornar para poder pagar a conta que, que precisar. Se tiver de qualquer outra coisa, pode fazer. Todo o procedimento que é tudo por minha conta. Mas se é o seu inimigo, é meu inimigo, mas é ele que se intitula meu inimigo. Eu não sou inimigo dele. É meu irmão, eu o amo. Isso aqui é o que chamam a parábola do samaritano. Cristo contou essa parábola. Então, quando Cristo diz essas palavras, quando Ele ensina esta verdade, ele está dizendo: Isso é o Pai. É a realidade. Aí eu pergunto para os irmãos. Nós já aqui na mente nós conhecemos a verdade. Está muito claro, ninguém é doido de falar que Jesus está errado. Quem é doido aqui de falar, de... não, Jesus está errado? O problema não está na compreensão da história das letras, está na reconciliação no coração. Reconciliar-se com o Pai. É crer nesta verdade. E não somente crer, mas afirmar categoricamente, com palavras e atos, não existe outro caminho senão o amor. Não há outro caminho. Um certo escritor disse o seguinte: se eu fosse escrever um livro de ética ou de moral, ou de mandamentos, estou parafraseando. Ou de estatutos, de ética moral. Um livro de 100 páginas. 99 páginas estariam em branco. E na última página estaria escrito apenas amor. Entenderam? Então, voltando ao princípio da, da, da nossa conversa. Reconciliar-se com o Pai não tem nada a ver com a prática religiosa de cerimônias, de ritos, batismos, dízimos, jejuns, cantorias e vigílias e tudo isso mais, e campanhas. Isso não é a verdade. A verdade é Cristo. E nós conhecemos Cristo por meio das Suas palavras. Amém? Quando Cristo diz eu sou o caminho, a verdade e a vida, a verdade é esse sentido, tá bom? E nós vamos continuar falando sobre esse assunto da verdade, mas agora para caminhar no caminho que é Cristo. Nós vamos apresentar Cristo como o caminho nas próximas mensagens, tá bom? Oh, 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 oh.